Ele por tudo quanto Ele tem feito por nós. Quando os irmãos estão chegando, irmã Bianca, venha louvar a Deus com os seus hinos nesta noite. Glória a Deus. E nós vamos dando glória, irmão, porque Ele está na casa. E se Ele está aqui, importa a glória que vai ter vitória. Já tem vitória nesta noite. Oh, aleluia. Glória. Nossa irmã Bianca, eu sei que foi uma surpresa, irmã, logo no começo do culto, mas ela vai louvar a Deus com um dos seus hinos, junto com os irmãos dos instrumentos aqui. E assim as irmãs que estão chegando, vai chegando, estão quase todas por aqui. Logo nós vamos fazer a entrada e vamos dando glória. Assim vai ganhando tempo para nós ouvir a palavra de Deus também nesta noite. Porque eu creio no Deus que fala. Ontem Deus falou poderosamente dentro desta casa. Hoje não vai ser diferente. Oh, aleluia! O que vive e reina para sempre está nessa reunião, nesta noite.